Alô, meu povo! Tudo bom com vocês, gente? Bom, hoje a gente tá aqui pra mais um vídeo dentro do Exército Brasileiro. Acho que um vídeo que vocês amam, né? A gente tem aqui sempre um vídeo da saga de ser um graduado e vamos ver hoje o que vai nos esperar, né, galera? Bom, vamos ver também o que a gente vai achar hoje aqui. A gente tá aqui no servidor público, né, galera? Então, ó, cheio aqui de gente e vamos nessa, né? Então a gente tá saindo daqui, né? Vamos lá ver o que nos espera. O último episódio foi incrível, teve um sapinho aí terrorista, aquela. Inclusive, se você Ai. não viu, confere lá, vou chamar aqui o Lucas de Explorar. Chama! Menos mal, sincero. Agora, o que é estar e ser animado pra você, Biel? Que aí, né, fica aí curiosidade aí que a gente talvez nunca vai saber, né? Vamos perguntar pro Biel? Importa, né, Biel? É você gostar daquilo que você faz. Porque quando a gente gosta do que a gente faz bem feito, né, galera? Então, viu só, depois você confere lá, mas antes você assiste esse vídeo aqui, né, gente? Bom, vamos aqui. Servidor muito calmo pelo que eu tô vendo aqui. Calma que é demais, isso me preocupa. Estamos passando aqui na área de parlamento. Tem alguém aqui, será? Não. Não, né? E vamos continuar, vamos dar sequência aqui, né, galera? Vamos lá. Sumiu! Tem alguém recrutando, será? Vamos. Ó, tem uma galera já recrutando ali esse mesmo trabalhador. O bichinho tem que trabalhar mesmo, né? Ninguém lá no PVP, ninguém na torre, ninguém nos parkour, tudo bem. Bom, já chegou aqui o terror. Bom, a gente tem aqui esse cara aqui, ó. Não estamos atirando em ninguém, apenas aviso. Meu filho fica avisando é porque tá tendo tiro, tá tendo bala, né? Não vem com essa que aqui o Lucas é inteligente, né? E essa gramática vamos melhorar aí, né? Tá faltando vírgula e ponto, senão é exilado. Vocês são de sacanagem! Bom, vamos ver agora os civis que estão aqui fora. A gente tem um G-Figs confundindo o cara aqui com um militar, cara. Que decadência. Mano, a gente tem o Cocoyo. A gente tem esse cara rosa aqui. Esse cara aqui, esse Arcuro fofinho. Que de fofinho ele não tem nada, tá? Ó, você não é graduado, poxa. Tinha vaga. Dá um tirão na nuca desse garoto. Meu Deus do céu, tamo já chama aqui um lugar maravilhoso. Tamo aqui em Chernobyl e vocês estão vendo comigo, né? Ih, rapaz. Não veio, perdeu, kkkkkk. Mano, os caras rachando o bico, gente. Boa noite, senhor fantasma. Boa noite, meu filho. Boa noite, meu. Pá, pronto. E ó, cara, não tinha ninguém. Ó, tem esse um aqui, se eu não me engano, ele era militar também, não é mais, né? Esse civil matou um cara aqui na minha frente. Vamos ver aqui, ó. Ó, vamos seguir esse cara aqui. Que esse cara aqui, ele vai entregar caixa, galera. Vamos lá, ó. Ó, ele tá fulano, tá saltitando, como ninguém quer nada. Né, tá muito robusto o senhor, viu? Pangaré, você tá muito robusto. Vamos lá, seguindo ele aqui. Ele acha que eu não tô vendo as craquinagens dele. E ele tá com um sorrisão no rosto, galera. Ó, ó, tá se escondendo de mim. Parou. Galera, ele parou. Ele parou, vamos ver. E ele vai lá, vai entregar no círculo vermelho, né? Jebilau? Gente, o que, que é Jebilau, gente? Segredo aí do Exército Brasileiro, com certeza que eu não sabia, né? Negócio ficar preocupante aí que sua Apex Hard tá querendo Jebilau. É fogo, né? É lamentável. Então, isso, vamos focar no Jebilau ali, que me preocupou isso daqui. Me preocupou esse negócio da parede, que eu fui ontem aqui, não tava escrito Jebilau. Pare! Galera, antes de mais nada, é verdade, ó. Vamos pro momento salve agora, eu já volto. Sumiu! Bom, estamos então aqui no momento salve pra você que não sabe o que é o momento salve. É rapidinho, ó. Eu vou aqui nos vídeos meus, nos comentários, e aí eu vou mandar salve pra galera. Então, ó, um salve aqui pro Franklin Games EB, tá bom? Um salve aqui pro Vinicius8153. E um salve aqui também pra quem mais, galera? Pro Luiz Y, tá bom? Então pra vocês aí, salve aí. E se você quiser salve, manda aqui nos comentários, tá bom? Que a gente vai estar salvando. Bom, estamos aqui de volta então aqui na fila. Vamos ver se tem algum gaúdo que foi... Ah, sai daqui, luva de pedreiro. Mano, se viu ali, pistola, tá bom? Cadê, ó? Chama um graduado que vou pra fila. Então, quando não tiver um graduado, ele não vai pra fila. Tem um famoso cara aí que é contra o sistema, né? Olha o funk. Você não pode recrutar? Posso não, Ragnar? Né? Então, olha o funk, tá? Esse cara aqui de cria, querendo funk, né? Esse...
O homem mudo. Meu, homem com ele, cara. Abre aí, PFR. Meu Deus, peraí, tô me atirando. Galera, tô me atirando. Chama o socorro, Pera aí, ó. Ó, eu quero ver agora, Garibaldi. Agora você mexeu com o perigo. Eu tava ali vendo o cara do funk. Pera aí, eita. Eu tava... Cadê? Quem é que tava me atirando? Eu quero ver quem é que tava me atirando. Você tem coragem de me atirar de novo. Porque atirar enquanto eu tô fora é fácil. Quero lá. Vamos lá. Quando alguém abrir, vamos devagar em fila. Você acha que isso funciona? Isso não funciona, não. Vocês falam que vocês vão devagar. Quando abre o portão aqui, vai todo mundo que eu tô ciente, tá? Vai todo mundo. Ó, a gente tem ali... Que cara falou? O soldado falou que desiste, cara. É, meu filho, se tá desistindo já, imagine eu, né? Bom, meu, agora que eu vi, cara, o cara tem aqui uma skin da bola no planeta Terra. Eu gostei, cara. Eu realmente gostei, achei muito legal, viu? Eu, inclusive, posso até comprar esse planeta Terra aí, que eu realmente gostei. Bom, parece que o cara que tava atirando na gente foi embora, né, galera? Esse soldado aqui, com esse char maravilhoso, né? E ele tem gamepad de rádio, ele é VIP, ele tem tudo, né? Ó, galera tá atirando, ó minha vida, quem é que tá me atirando? Eu quero saber isso agora. Ah, o cara na pedra. Ó. Galera, é só um dois, galera. Ó, vocês viram a vida dele, né? Cê, cara, acho que me engana, vai, meu filho. Pronto, nossa, que sem graça, nossa. Já era pra você, já era. Quero ver agora. Vai brincar com fantasma? Com fantasma não brinca não, rapaz. Bom, quem é esse char desse cara aqui, ó? Cê é da manha. Pera aí, tem alguém me atirando. Cara, não. Bom, o cara Zé da manga ali. Aquele cara, né, quando azul que a gente viu. Não tá mais aqui. Pera aí, gente. Pera aí que eu tô levando dano. Eu não estou suportando mais. Pera aí. Quem é que tá me atirando, galera? Eu não vou usar shaker, não. Eu ia usar um shakerzinho aqui, mas não vou, não. Ó, tem alguém me atirando. Eu preciso saber quem é, cara. Eu vou ficar escondido aqui. Esse servidor que é muito perigoso, muito serelepe. Tá? Por enquanto ninguém... É o... Sete pai ali que tá atirando em geral. Vamos ver se eu acho esse cara. Ah, esse cara aqui, ó. Sumiu! Esse cara, pronto. Ele tava aí tentando se camuflar, né? Mas se camuflou nada, a gente pegou e ele foi de goiabada. Bom... Welcome to the Marco, né? Esse cara aqui é o terror. É o terror, o Obsidian Gold é o terror aí do Welcome to the Marco, o terror das goiabadas, é o terror quando... Pera aí, opa lá, Ragnar. O Ragnar, pera aí, meu filho. Inclusive, você tá achando que você tá na praia, né? Com essa sem camisa aí. Abre aí, pô. Não vou abrir, não. Guarda minha fila. Ô, Obsidian, ninguém vai guardar com a fila aqui, não, rapaz. Não vai guardar com a fila, não. Oh, parece que o Gabriel vai recrutar, viu, galera? Capitão serve pra nada, né? Oh, rapaz. Ragnar, teu exílio tá chegando, hein? Olha, teu exílio tá chegando, tá gravado. É lamentável. Né? Esse daqui é igual o sapinho, tá, galera? Sapinho, vocês viram. O homem perfeito aí vai ter esse cidadão aí, tá? Esse cidadão. Pera aí, tô levando tiro. Gente, não tem um minuto de paz nesse servidor, galera? Estou ficando nervoso! Não tem um minuto de paz. Quem é que tá atirando agora? Quem é? O Neymar! Vai lá. Meu Deus! Esse cara aqui vai ser zelado, esse obsidiano, hein? Vai ser zelado e nós vamos ver ao vivo, né? Ai. Bom, e aí tem essa galera aqui, ó. Esse Noobs Gamer. É, o Arthur, cara. O Arthur, mó simplesinho aqui. Mó simplesinho. O cara não falou nada até agora. O Zé Nivaldo, o Mabela, o Jeff Guiz, o Piriri, o Ragnar, o Ralinho, né? E o Super. E aqui, ó, a gente tem esse cara aqui, esse Godel recruta, que eu tenho fé que ele vai ser subtenente um dia. Bom, galera, então acho que a gente pode, né, encerrar aqui esse vídeo. E, ó, se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilha, se inscreve, tá bom? Muito obrigado pelo seu carinho. Volta aqui amanhã que a gente tem vídeo todo dia 7h15, não vai perder, né? E, ó, confere esse vídeo aqui se você não viu, tá? Tá imperdível, que é igual esse. Fui, galera, se cuide e tamo nós. É bro, é show, é Lucas Panda.